docinho de coco, de marmelo, de maçã. Vem cá, eu quero te abraçar, da minha mão você não escapa. Vem pra cá, eu quero te beijar. É isso aí, ó. Docinho, docinho, ai, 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 docinho, docinho. Fantasia ao vivo pra todo o Brasil, e você que tá em casa pode participar do nosso programa também. É só ligar pro 031-31-8803-3300. A produção vai convidar você para entrar ao vivo no programa. E quem sabe você pode ganhar até 10 mil reais hoje aqui no programa. Será que a gente já tem um convidado na linha? Alô? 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 Oi? Oi? Quem alô? Quem tá falando? Cíntia! Cíntia! Cíntia. Você tá falando de onde, Cíntia? Tô falando de Pinhais, Paraná. Paraná, seja bem-vinda, Cíntia. Obrigado, ei. Olha aí, viu? Você foi muito bem recebida aqui no nosso programa. Ah, obrigado. Tá preparada pra ganhar até mil reais? Tô preparada, vamos lá. A brincadeira é muito fácil, tá bom? É. Vamos ver que brincadeira você vai participar? Vamos. É o jogo das cartas. Tá. Essa brincadeira, Cíntia? Conheço. Eu vou te explicar rapidinho para que todo mundo no Brasil possa entender, tá bom? Então tá bom. Você vai escolher três cartas para mim e três cartas para você. A sua somatória tem que ser maior do que a minha. Tá. Você vai começar então aqui, olha. As meninas estão lindas, não estão? Não estão. Você vai começar então escolhendo três cartas para mim. Tá. Você quer começar a escolher aqui da frente, do meio ou do fim? Da frente. Aqui da primeira fileira? Isso. Quem que você quer escolher? Ó, eu vou caminhando e você pede pra eu parar, tá bom? Tá. Você vai escolher as três primeiras cartas pra mim. Tá. Quem que você quer? Pode parar. Você quer aqui do meu lado esquerdo ou do lado direito? É, do lado direito. Direito, que é a nossa... Tudo bom, Larissa? Tudo ótimo. Feliz? Muito feliz. Você está linda hoje, viu? Obrigada. Manda um beijo pro pessoal lá de Pinhais. Um beijo pra todo mundo de Pinhais. Obrigada. Ah, obrigado. Cíntia, beijo pra você também. Cíntia, essa carta então primeira é pra mim, tá? Eu quero sinceramente que você ganhe e que participe da nossa roda. Vamos lá. Atenção, a primeira carta pra mim pode virar 5 pontos. Tá bom. Vai escolher agora a segunda carta pra mim. Você quer lá no fundão? Você quer lá no fundo, Cíntia? Hã? Oi? Aonde você quer? Aqui no fundo, no meio ou lá na frente? Pode ser no fundo. Aqui na última fileira? Pode ser. Eu vou andando e você pede pra eu parar, tá bom? Tá bom. Vai lá. Música, maestro. Para. Parei. Você quer do lado esquerdo ou do lado direito? Direito. Que é a? Paula. Paula. Tudo bom, Paula? Tudo ótimo. Feliz? Muito demais. Lindos olhos, hein? Obrigada. Parabéns. Cíntia, lembrando que essa carta vai ser pra mim, eu já estou com 5 pontos, tá bom? Tá bom. Você depois vai tirar 3 cartas pra você, a tua somatória tem que ser maior do que a minha. Atenção, Paula. Quantos pontos para mim, Paula? Me dê sorte. 3 pontos. Poxa, Cíntia, você tá má comigo, hein? Tô com 8 pontos. Você vai escolher a última carta pra mim. Eu vou desfilando aqui no meio e você pede pra eu parar, tá bom? Tá, pode Olha, parar. Parei. Você quer aqui na frente ou você quer atrás? É atrás. Que é a? Aline. Tudo bom, Aline? Tudo, e com você? Tudo bem, você tá torcendo pra Cíntia lá do Paraná ou pra mim? Com certeza pra ela. Né? Ah, sua traidora. Obrigado. É uma traidora, Cíntia. Mas você tá jogando muito bem, viu? Quantos pontos pra mim? Levanta a carta, pode subir. Atenção, Cíntia, você tirou para mim mais 3 pontos. Poxa, Cíntia, estou com 11 pontos. Tudo indica que você vai ganhar. Agora você vai escolher 3 cartas para você. Você quer aqui na frente, no meio ou no fim? Onde você quer? Cíntia? Oi. Escolhe, você quer onde? Na frente, no meio ou no fundo? É, na frente. Vamos para frente então. Tá bom aqui? Tá bom. Você quer quem? Do meu lado direito ou do meu lado esquerdo? A morena... Do lado direito. A morena? Pode ser. Então lembrando que essa primeira carta agora é pra você, tá bom? Tá bom. Tudo bom? Tudo ótimo. Fala um oi pro Brasil, Tati. Olá, Brasil. Isto, linda morena. Atenção, quantos pontos, Tati? 6 pontos. Começou bem, hein, Cíntia? Isso. Aê. Vamos acordar o Brasil, Cíntia.
Escolhe a sua segunda carta, vamos lá. Quando você quiser, eu paro, tá bom? Tá bom. Aí você manda agora. Paro. Parei. Aqui na frente ou aqui atrás? Pode ser na frente. Aqui na frente nós temos a... Marcela. Tudo bom, Marcela? Tudo ótimo. Tá torcendo pra ela ou pra mim? Pra ela, claro. Obrigada. Mais uma traidora, Cíntia. Tá bom. Marcela, acho que você não tá torcendo muito pra ela, não. Pode levantar a carta, porque ela tirou agora mais 3 pontos. Olha, 9 pontos, hein? Quantos pontos você precisa tirar pra ganhar de mim, Cíntia? Quantos pontos? Vamos ver se você tá boa de matemática. Quantos pontos você precisa tirar pra ganhar de mim? Ai, mais 3 já tá beleza. Tá beleza, né? Então escolhe bem, hein? Eu vou desfilar aqui e você vai escolher. Você pode escolher uma loira, você pode escolher uma morena, você pode escolher uma ruiva. Para! Parei. Onde você quer? Eu quero a loira. A loira? É. A? Pode ser. A Ivy. Ivy. Tá gostando, Ivy? Tô adorando. Então levanta a carta, Ivy. Faz um mistério agora, porque essa é a última carta dela e ela pode participar da nossa roda de prêmios e levar. Tá preparada, Cíntia? Porque você pode ganhar até R$1.000. Atenção, Ivy. Pode revelar, Ivy. E você ganhou, Cíntia. Olha só. Quem que tá lá na roda de prêmios? Deixa eu ver quem tá lá. Na roda de prêmios é a Renata. Tudo bom, Renata? Ela vai ganhar R$1.000, Renata? Você vai dar sorte pra ela? Ela tá animada, hein, Cíntia? Você vai escolher o número de 1 a 10 e quem sabe levar R$1.000. Que número você escolhe? Pode ir lá pra roda, vamos lá. Número 3? Renata, abre devagarinho, Renata. Vamos fazer um mistério pra Cíntia lá do Paraná. Vai lá, Renata, número 3. Vai, Renata. Devagar, Renata, devagar. Vai, Renata. Vai, R$1.000. Torce aí, Cíntia, vai. Vem, R$1.000. Vem, vem, vem. R$300. Muito bom, hein? Ah, mas tá bom. Olha valeu. Lá, se você tivesse escolhido o número 2, abre lá, ó. R$1.000 no número 2. Vizinho, Cíntia. Mas R$300 tá... Ah, mas R$300 tá bom demais. É um obrigado. Bom prêmio, não é? É um bom prêmio, não é? É um bom prêmio. Cíntia, muito obrigado pela sua participação, obrigado, viu? Obrigado, beijo. Um forte beijo a todos vocês aí do Paraná e continue se cadastrando e participando do nosso programa, tá bom? Tá bom, obrigado. Beijo grande, fica com Deus. Tchau, tchau. Amém. Atenção, meninas, podem embaralhar as cartas. Olha, tem umas aí que estão precisando treinar um pouco mais, viu? Tem hora que umas levantam, as outras abaixam. Mas, ó, estão lindas, parabéns. Você pode continuar participando do nosso programa e se cadastrando. É só ligar para o 031-3188-033300. É o telefone que mais toca no Brasil nas madrugadas. Liga, se cadastra, tem que ouvir a gravação até o final para que o seu cadastro possa valer, tá bom? Será que a gente tem mais algum convidado na linha para participar do jogo das cartas? Alô? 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 Tem alguém aí? Alô? Bom, você de qualquer lugar do Brasil pode ligar também. 031-3188-033300. Alô? Alô? Opa, quem tá falando? Rodrigo. Rodrigo da onde, Rodrigo? São José do Rio Preto. Ô, minha terra. São José do Rio Preto. Eu sou daí também, sabia que eu nasci em São José do Rio Preto, não? Opa, onde? Eu nasci na Santa Casa da Misericórdia. Mas é verdade, a minha família toda é daí, eu aproveito pra mandar um beijo a todos vocês de São José do Rio Preto, tá bom, conterrâneo? Opa! Seja bem-vindo ao Fantasia. Prestou atenção na brincadeira? Prestei. Você vai escolher primeiro as 3 cartas pra mim, 3 pra você e a sua somatória tem que ser maior. Tá gostando do programa? Opa, maravilhoso, principalmente com essas garotas lindas aí. É, principalmente. Mas o apresentador é lindo também. Ah, tô fora, hein? Vamos lá, você vai escolher as 3 primeiras cartas pra mim. Você quer aqui da frente, do meio ou do fundo? Da frente. Da frente? Já sabe quem, ó. Nós temos aqui, eu tenho que olhar no rosto, a Kátia. Nós temos a... Fala o nome que eu escrevi. Suelen, a Tati, a Mônica e a Dani. Quem que você quer?
Hein, Rodrigo? Alô? A Mônica. A Mônica. Lembrando que a primeira carta é pra mim, tá bom? Tudo bom, Mônica? Tudo bem. Então vamos lá. Pode revelar, Mônica, a primeira carta pra mim. 4 pontos. Você vai ter que escolher agora mais 2 cartas pra mim. Lembrando que a tua somatória tem que ser maior do que a minha, tá bom, conterrâneo? Tudo bem. Você quer aqui no começo, na frente, no meio ou atrás? No meio. No meio? Eu vou andando e você pede pra eu parar, tá bom? Vamos lá. Pode parar. Parei. Lado esquerdo ou lado direito? Esquerdo. Você que é a nossa ruivinha? Daniele. Daniele. Lembrando que essa carta é pra mim. Quantos pontos, Daniele? Eu estou com 4 pontos. 3 pontos. Fui pra 7 pontos. Tá jogando bem, que eu tô com os pontos baixos. Você pode escolher mais uma carta pra mim. Vamos aqui no fundo? Pode ir. Isso. Você pede pra eu parar. Para. Parei. Você que é Angélica? Pode ser Angélica? Pode. Tudo bom, Angélica? Tudo. Manda um beijo pra São José do Rio Preto. Um beijo pra todo mundo de São José do Rio Preto. Essa carta é pra mim, tá bom? Certo. Gostei, hein? Obrigado pela força. Quantos pontos, Angélica? Pode mostrar? 9 pontos. Até que fim, hein, ô conterrâneo? Você tirou uma carta pra mim. Eu fui pra mim, né? Eu fui pra 16 pontos. Agora você vai escolher 3 cartas pra você, hein? Você quer no meio, no fundo ou na frente? Fundo. No fundo? Vamos lá pro fundo. Você pede pra eu parar. Para. Parei. Você quer a ruiva ou quer a japonesa? Mestiçinha. A mestiça que é a? Thaís. Vai dar um bom ponto pra você. Escolheu bem. Quantos pontos, Thaís? 9 pontos. Começou bem, ô conterrâneo? Opa! Vamos lá, Rodrigo. Você tem que escolher mais 2 cartas pra você. Pede pra eu parar a hora que você quiser. Para. Parei. Você quer a loira ou a loira? Hã? A loira da esquerda. A loira da esquerda, que é a? Natália. Manda um beijo pra ele, Natália. Aí, Rodrigo, hein? Um beijo desse. Na madrugada, lembrando, essa carta é pra você, você já está com 9 pontos. Vamos lá, quanto? Vai lá, Natália, 5 pontos. Você foi pra 13 pontos. 14 pontos. Quantos pontos você precisa tirar, Rodrigo, pra ganhar de mim? Ah, 3 tá bom, né? 3 tá bom? Tá confiante? Ah, tem que estar, né? Então vamos lá, você pode ganhar até R$1.000, hein, conterrâneo? Você quer aqui na frente, no meio ou no fundo? No fundo. No fundo? Vamos lá pro fundo, então. Vamos lá, vou torcer pra você, o conterrâneo Rodrigo de São José do Rio Preto. Pode parar. Parei. Bom, aqui só tem ela com a carta fechada ainda. Isso. Pode ser ela? Pode. É a? Nanda. Nanda, você vai dar sorte pra ele, Nanda? Muita. Então vai lá, Rodrigo, ó, passa energia aí. Pode revelar, Nanda. E o Rodrigo tirou 9 pontos. Poxa, você me deu uma lavada, hein? Deixei ser longe, hein? Muito longe, quanto, ó, 16 a 23. Mas eu torci por você, agora você vai lá pra nossa roda. Quem que tá lá na roda? Continua, Renata. Você pode ganhar R$1.000 agora, hein, Rodrigo? Opa. Tá bom? Vai lá pra roda, você escolhe que número lá com a Renata, de 1 a 10. 2. Por que o número 2? Algum motivo ou não? Não, não sei, eu bati o olho, vou no 2. Então tá bom, vai lá, Renata, pode ir lá. Vai abrindo devagarinho, hein, Renata, pra matar lá o conterrâneo de São José. Vai lá, Milão, hein? Vai lá, torce, Rodrigo, chama o Mil, chama o Mil. Vai vir o Mil. Mil. Nossa, R$800, Rodrigo. Opa! Olha lá, mas você raspou nos R$1.000, hein? Porque beijão tá lá no... pra vocês, hein? Olha lá no número 1. Abre o número 1, Renata, pra ele ver que os R$1.000 estão aí. Olha, mas beleza, R$800, não é não? De madrugada? Opa. Já ajuda, alivia bastante, viu? Rodrigo, obrigado pela sua participação, viu? Dá um beijo a todo mundo aí de São José do Rio Preto. Eu tô morrendo de saudade da minha terra, tá pra bom? Pra vocês também. Fica com Deus, cara. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E lembrando que você pode participar ainda da palavra-chave. A gente tem muito programa pela frente. E a nossa última roda de prêmios tem valores de R$1.000 a R$10.000. Mas pra isso você tem que anotar a palavra fantasia, ligar pra cá, se cadastrar e a gente vai perguntar pra você. Se você acertar a palavra-chave, vai levar aí até R$10.000. Vamos pra próxima brincadeira com você, Ellen. Vai lá. Chega pra cá.